serviço não é tão de acordo com o nosso município, que dê ao menos uma taxa de isenção para os idosos, uma taxa mínima, como a AMPRA faz com o pessoal de baixa renda. E aproveitando aqui, senhor presidente, a oportunidade, colegas vereadores, eu soube hoje lá da Secretaria de Educação, lá dos moradores da usina de Santa Isabel, que as crianças que estudam em Bom Jesus, jovens e adultos, estão pagando uma passagem mínima de 50, 60 centavos para vir estudar em Bom Jesus. Mas eu não sei por que está sendo cobrado, não está sendo passe livre 100%, eu acho que deveria ser, mas amanhã estarei cedo na Secretaria de Educação. Pois não, vereador Léo? Vereador Maci, foi bom o senhor tocar nesse assunto, porque na última sessão recebi uma resposta da Prefeitura, no qual eu tinha feito um requerimento solicitando que esse ônibus transitasse até por dentro da Nova Bom Jesus. Me informaram no requerimento que que o meu requerimento era de grande valia, que eles estavam tomando providência. Então a gente espera que tomem providência a respeito também do passe livre. Pois eu tive com a suplente, se não me engano, do senhor, a Regina, lá da Nova Bom Jesus, na qual ela clamava, solicitando essas exigências, o passe livre e que o ônibus passasse lá por dentro da Nova Bom Jesus, que não estava passando. Em contrapartida, eu tive a informação que o dono da empresa tem interesse de passar por dentro e fazer o passe livre, só que o dono da empresa não foi procurado até hoje por ninguém da prefeitura. Então, que fica aqui, espero que as pessoas responsáveis da prefeitura tomem providência. Pois é, vereador Léo, acho que seria de grande importância, né? Mas vamos procurar a secretária de Educação lá, conversar com ela e saber por que não está sendo 100% de passe livre para essas crianças, para os jovens. E aproveitando aqui a oportunidade, vereador Sérgio Pizzotto, eu já vi Vossa Excelência conseguir umas placas, né, nome de ruas, onde Vossa Excelência relatou aqui. Hoje eu fiz um pedido de colocar o nome de uma rua, é a rua do nosso saudoso José Costa Diniz, o falecido Zezinho Barbeiro. É uma rua que fica aqui atrás da antiga Academia Apolo, que liga lá a Caixa d'Água. Então, é uma rua que merece ser calçada e merece ter uma placa ali com o nome do nosso saudoso Zezinho Barbeiro. Demais, senhor presidente, uma boa noite a todos. E dizer, se eu não vir nessa tribuna e dizer o nome do secretário de esporte, eu fico até triste. Mas o secretário de esporte, mais uma vez, ele deixou a desejar. Ele negou o ônibus para o Olímpico Futebol Clube participar de um campeonato onde o Jair da Penha é presidente da Liga Bom Jesus Futebol Clube, né? Está registrado. Pois não, vereador Léo? Te perdão atrapalhar o seu pronunciamento, vereador, porque estava num assunto aqui que eu ia tocar. Eu tenho encontrado o secretário praticamente toda sexta-feira, essa semana encontrei ele terça-feira, que eu tenho usado as dependências para praticar um esporte. Esporte não, praticar lazer, porque esporte, a estrutura daquela ali não existe um esporte. Existe aquilo ali é uma área de lazer. O esporte é uma coisa programada. Só mais baseando dentro do assunto que Vossa Excelência tem pronunciado, só para esclarecer que ele não negou nada ao Olímpico. As palavras dele foi essa, segundo o nosso amigo Jair da Penha. Ele negou a Liga Bom Jesuense, que representa o nosso município, e representa muito bem, por sinal, em todo o estado do Rio de Janeiro. Inclusive a Liga tem um voto para decidir uma eleição na FERJ. Porém, tive o desprazer de ver essa notícia, inclusive ele falou que não cede nada para o Olímpico, não sei o porquê de não ceder ao Olímpico. Segundo informações, ele tinha interesse no clube, onde ele foi vetado de entrar não no clube, mas sim na diretoria, segundo informações me passaram. Mas fica aqui, ele tentando boicotar, ao meu ver, mais uma vez o nome de Bom Jesus no esporte, no qual ele é o secretário, está boicotando o nome dele. E não afirmo o que vou dizer aqui agora, mas tenho quase certeza que mais uma vez perdemos o prazo para inscrição do futsal no estado. Onde Bom Jesus, já perdemos? Então está confirmando. Onde Bom Jesus foi campeão
E é representado, inclusive, inclusive, os atletas de Bom Jesus que participam do futsal estão sendo convidados para representar outras cidades. E eles vão, inclusive, eles vão ter retorno financeiro. Então, ou seja, nossa cidade é rica em termos de material esportivo, humano, material humano. Só que, infelizmente, Bom Jesus está sendo boicotado nessa parte e eu fico muito triste que todos sabem que eu sou da área do esporte, mas infelizmente não tenho encontrado campo para as minhas ideias serem atendidas. Obrigado, vereador. Vereador Léo, você me deixou até emocionado agora, porque quando você falou que Bom Jesus foi campeão duas vezes da Copa Inter TV, uma das duas vezes eu estava presente lá em Quissamã, e ao chegar naquela belíssima quadra, os jovens, né, desportistas de Bom Jesus da Itabapoana, foram recebidos com a linda saudação pessoal de Quissamã, Celso. Quando nós descemos do ônibus com a bateria da Figueiredo e os nossos atletas de Bom Jesus, eles começaram a gritar, pessoal de Quissamã, de Macaé, que pessoal de lá. Lembra disso, Geraldo? O lixo chegou. Chamaram a gente de lixo. Mas o lixo foi campeão duas vezes, inclusive em cima deles, dentro da quadra deles, lá em Quissamã. Então eu fico até triste, porque é um moleque guerreiro de Bom Jesus de Itabapoana. Não vou dizer da Figueiredo, não. De Bom Jesus de Itabapoana, porque diversos deles tinha jogador do Leamassa, tinha do Santa Rosa, tinha do Figueiredo, tinha do Centro. E eles representaram Bom Jesus muito bem, tá? E levaram até o nome, os lixos chegou. Mas no decorrer do jogo, onde me parece que vencemos por 2-0, 3-1, né, Geraldo? Quase que a metade da torcida que estava ao redor da arquibancada já estava se aproximando da nossa torcida e acompanhando a nossa bateria. E ao vencer o jogo, tomamos conta da quadra e foi aquela coisa assim, brilhante. Porque quando eu olhei para a arquibancada, já não tinha quase ninguém na arquibancada, que a maioria foi embora. A minoria foi embora e a maioria desceu para nos unir. Então eu quero aqui aproveitar e parabenizar aos meninos do futebol de salão de Bom Jesus, aonde aqui eu lembro o nome do Jalto Júnior, que é o zagueiro, o Magno Show, o Robinho, o Arius goleiro, então o Papinha, Julinho, Pijama, e são muitos meninos que a gente devemos o respeito a eles, porque hoje nós somos aqui vereadores, eu acho que poucos de nós aqui sabemos jogar bola, mas eles ganharam Cabo Frio, Quissamã, Itaperuna, Campos, eles passaram isso tudo, né? Então representaram muito bem. E por duas vezes, se não me engano, nós vamos ficar fora, Léo. Duas ou três vezes? Duas vezes, Léo. Duas vezes nós vamos ficar fora, né? Do campeonato Inter TV. Então, senhor presidente, no momento é só. E agradeço a todos. Vereador Ricardo.